Tamo junto, pessoal. Aqui é uma nota de esclarecimento. Hoje eu ia medir o alface do seu terino, aquelas alfaces grandes que a gente colheu ontem. Eu tô aqui, ó, inclusive em frente à roça dele, mas, meu, já passei umas 4, 5 vezes aqui, não consigo encontrar com ele. Não tem ninguém na roça dele, então não vai dar para eu medir, pesar e saber qual a qualidade do alface que a gente colheu ontem. Então, só para esclarecer. Espero que gostem do vídeo do nosso canal aí. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo junto. Boa sexta-feira e bom fim de semana para todo mundo. Tamo junto, pessoal. Hoje eu vim visitar a horta dele aqui, ó, do Alexandre. E aqui estão fazendo de tudo, na verdade. O Alexandre tá colhendo o irmão dele. Tá passando tobata lá no fundo. Os meninos colhendo cebolinha e nós estamos aqui, ó, para acompanhar o trabalho deles e mostrar para vocês. Vem com nós. Alexandre, vou te falar uma coisa, né? É difícil umas coisas ficar folha tão grande assim, hein? É. Rapaz, o máximo o senhor coloca quantas folhas? Mais ou menos umas 15. Umas 15 no máximo? 15. Esse, Alexandre, é o maço comum, né? Não é o remaçado vai menos. Isso. Isso. Esse é o maço grande. Isso. Em média 15 folhas. Em média 15. Ah, pode mostrar para nós aí o tamanho do maço? Alexandre, quanto um maço desse, mais ou menos, para você vender? Em média aqui, 1,50. Em média, 1,50. Mas, olha o tamanho da folha. Rapaz, Alexandre, céu, isso aqui é... Tá bichão, hein? Vai tirar quantas dúzias? Aqui é 4. 4 dúzias. Isso. O senhor vende para feirante ou vende para quitanda? Como é que é? Esse é feirante. Esse é feirante. Ah, aí os caras vêm e retiram na sua ordem. Essa é a couve-manteiga clara. Isso. Certo. Olha aí, ó. Couve-manteiga clara. A gente aqui do Agronosso tem muda também. Quem quiser, é só chamar nós. O WhatsApp tá na descrição aí. Chama que tem muda de couve-manteiga clara e escura. Aqui ele tem da couve manteiga e da couve high crop. E aí, Marcão? Bora a colheita de bloco. Adelso, terminou a cebolinha, veio pro bloco, Adelso. É, não terminou, né? Só que o feirante já tá ali esperando, aí nós veio terminar aqui para depois continuar na cebolinha. Acelerar no bloco. É, isso. Tá certo. Tá aqui o Pampan. Pampan, bom dia, né? Bom dia, Marcão. Pampan, quanto um maço desse de brócolis? Que tá saindo na faixa de uns R$4. R$4 o maço do brócolis. Isso. Não, aqui tirar... na roça, né? Mas... É. Tá tirando quanto hoje, Pampan? Hoje é só foi uma dúzia. Uma dúzia. Uma dúzia de maço. Do esse normal. É o maço mesmo, é o remaçado? Esse é o normal. É o normal. Remaçado é menor. É, o remaçado é menor. Esse aqui é o do de R$50 a dúzia. R$50 a dúzia. Maravilha. Bom, aqui tá o brócolis piracicaba, né, Pampan? Isso. Já colheu bastante, hein? Já faz, deu um mês, né? Deu um mês já de colhendo? Isso. E aí, Pampan, toda semana? Toda semana um pouco. Quantas vezes por semana? Mais ou menos umas duas panhas, mais ou menos. Umas duas panhas por semana? Isso, por semana. Bom. Na verdade é que tá em falta, né? Mas podia esperar agora um pouco, né? É. É que mas... o pessoal pede, né, Pampan? E vem pede, tirar, aí. Né? Não tem... tem como esperar, né? Tá certo. Segurar os feirantes, né? Segurar a mercadoria não dá, né, Pampan? É. Nos tempos difíceis que nós estamos. Ah, não. Tem que tirar mesmo, né? Tudo. Verdinho, hein? Tá bonito, mano. Tá bonito, hein? Bonitão, hein, mano? Agora vamos pro tobata ali.
linha ali que eu bato. Canteirinho que eles acabaram de plantar cebola, ó. Aqui é um cebolão já plantado. Você vê, né? Eu reparei uma coisa aqui. Aqui ele está plantando, ó, as mudas bastante cebola. Aqui já é um pouquinho só, ó. Tá vendo? Isso aqui é uma mudinha de cebola. Aqui, ó. Uma mudinha. Uns grandes, outros pequenos. Eles falam o seguinte aqui. Ah, Marcos, quando tem bastante, eles plantam com bastante cebolinha na muda. Quando tem pouca, planta com menos. E assim vai. Tia tá ali agora, vai fazer os outros canteiros deles ali. E aqui é assim, é a horta todinha da família. Você olha aqui para trás de mim. Horta, horta e horta aqui do lado. É os irmãos que cuidam. É o Alexandre, que a gente conheceu hoje. O Zé Paulo e o Pampam também. E a gente vai ficando por aqui. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter também. Vem com nós. Seja um apoiador do nosso canal. A chave Pix está passando aqui, ó. Chega mais.